como, Xavi? Tá, desculpa. Desculpa, nem aparei. Calma, vai devagar, calma. Vai devagar que esse Brasil é nosso. Vai devagar que esse Brasil. Sim. Toma. Isso. Comeu? Satisfeito? Agora comecei. Vai com calma. Isso. Tira a pedra daí que você comeu. Pode ir. Vê onde é que você quer ficar. Vamos.